Uma coisa que acontece comigo na rua, que eu particularmente fico muito atrapalhado, lembrando que essa é a minha experiência e não a das outras pessoas com deficiência visual em geral, é sobre o barulho. Eu tenho sensibilidade auditiva, e então quando tem um lugar muito barulhento, isso realmente me desconcentra. Não consigo perceber nada ao meu redor. A mesma coisa de jogar um pano na cara de um vidente. Quando eu tô num lugar muito barulhento, enquanto eu caminho, a sensação é essa. Nessas épocas de fim de ano, esse vídeo está sendo postado no fim de ano, é muito difícil caminhar pela rua com aquelas caixas de som, com os bares, com as casas, todos fazendo barulho. Eu acabo conseguindo. Eu tenho que reconhecer que é com muita dificuldade, porque eu perco a noção de se tá vindo carro, se tá vindo uma pessoa, eu acabo me desorientando devido ao alto barulho. Susto com fogos. Se você é uma pessoa cega e tá vendo esse vídeo, você também sofre com isso?